Fala galera, no vídeo de hoje eu vou fazer review dessa figura do Mirai Trunks da SH Figuarts Pirata. Mas antes disso eu peço aí pra vocês deixar o like e compartilhar no canal, que todo sábado eu tô tentando postar vídeo pra vocês. E hoje vai ser um review inédito, né, como vocês podem ver, da figura do Mirai Trunks. Bom galera, aqui está o Mirai Trunks, né, que eu coloquei aqui pra vocês dar uma olhada, que é o Trunks da SH Figuarts Pirata, né. Vocês já devem conhecer essa figura, né, porque ela é muito famosa nos camelô. Atualmente tá meio difícil encontrar, mas felizmente eu encontrei essa figura e eu tô muito feliz, porque faz muito tempo que eu tô atrás dela, galera. Desde 2016 eu tô à procura dessas figuras e não acho nenhuma, mas apareceu novamente, né. Bom galera, ele não tá com a cartela, porque a cartela veio uma cartela meio trocada e eu mandei ela pra outro lugar, não gostei da cartela, entendeu? Por isso que ele tá sem a cartela de trás, né? Mas é uma cartela que tem umas fotos do Trunks original e tal. Mas aqui embaixo tem o juego de figuras, umas inscrições em inglês, espanhol e português, né? E aqui galera, tem também Dragon Ball Z Kai, alguns personagens. Dessa coleção pra mim só falta no Vegeta. Tá bom, o Vegeta Super Saiyajin, eu tô na procura dele. E galera, vou tirar aqui o Trunks da cartela. Vocês podem ver aqui, ó, ele vem com a espada, um rostinho e duas mãos. Ele vem com essas mãozinhas aqui, né, pra você fazer o Kung Fu ou colocar a espada, né. Não é a mãozinha ideal pra fazer isso, mas ele vem com elas. Bem legais, ó, tem até os detalhes dos dedos, das unhas. Muito da hora, que é o rostinho normal dele, né. O outro tá em Super Saiyajin, eu já vou mostrar pra vocês, ó. Está aí o rostinho do Mirai Trunks, muito da hora. A câmera focando aí pra vocês verem, ó. Bem certinho, né? Ele tá com um sorrisinho no rosto. Bom, galera, ele também vem com essa espada aqui, né? Que é tipo a bainha, né? Tipo, não sai daqui, ó. A espada tá aqui dentro e não dá pra tirar. Aqui era pra ser azul, mas veio dourado, né? Dourado não, é prateado. Mas é só pintar pra quem tiver uma tinta aí, ó. E aqui encaixa nas costas deles, né? Na costa dele, na verdade. Bom galera, aqui está a figura do Trunks, né? Vocês podem ver que ele vem com esse rostinho aqui gritando, ó. Que é um rostinho super saiyajin, né? E a câmera não quer focar no rostinho dele, infelizmente. Mas ele vem com esse rostinho aqui que tá gritando, né? Em super saiyajin. É um rostinho que tá trocado, né? Ele não vem com a cabeça super saiyajin, então esse rosto aqui é inútil, a não ser que você customize, né? Pinte ali de roxo e os olhos de azul. Só que eu não vou mexer nisso, né? Entendeu? Eu não vou customizar ele, não, nessa parte do rosto. Vai ficar super saiyajin mesmo. E galera, ó, pra colocar o rostinho dele normal, você tem apenas que tirar a franjinha dele. Tirar a franjinha, né? O cabelo dele é bem legal. Tira o rostinho, coloca o outro, e ó, muito da hora, né, e, ó, pronto, agora ficou o Trunks mesmo, né, ó, muito, muito bacana. Eu comprei ele nos camelô da minha cidade, né, só tinha ele dessa coleção. Infelizmente eles estão muito raros, tá muito difícil de achar eles na minha cidade, e em outra cidade também tá bem difícil. Pra mim falta o Vegeta, né, como eu já disse no começo do vídeo. E olha galera, como ele é muito bem detalhado, muito bem feito. Muito da hora esse boneco do Trunks, ele tem até o símbolo da Corporação Cápsula, bem feitinho. Símbolo da Corporação Cápsula. Tem muita gente procurando, né, ele com esse símbolo, porque alguns não tem. Então, esse o meu aqui tem, ele é novo, né, ele não é antigo. Então eles estão voltando a ter o símbolo da Corporação Cápsula. É bem detalhado, bem da hora. Aqui tem a botinha dele, ó, que é bem bacana, ó. A botinha dele tá bem pintadinha aqui, ó. A sola do pé também tá pintado. E galera, muito da hora. Esse Trunks aqui pra mim é um dos melhores dessa coleção. Eu vou mentir não, eu gostei pra caramba dele. Ele tem articulação aqui no pescoço, ó. Assim, desse jeito. Não gira completo por causa da gola aqui do braço dele, né. Ele gira aqui o braço completo. Até sair. Esse Trunks aqui, ele tem um problema que ele sai muito esses braços. E é bem complicado, mas é só colocar de novo. O cotovelo também, a mãozinha. Muito
muito da hora, galera. O braço aqui fica saindo, é bem difícil de encaixar. Mas encaixou e tá aí. O cinto dele, eu pintei ali o... Como é o... Esse detalhe azul, entendeu? Eu pintei. E esse detalhe preto com azul eu pintei no cinto, porque não veio pintado. Não sei se vocês conseguem ver direito, porque a câmera não quer focar muito bem, né? Mas... Tá aí, né? O cinto dele. Muito da hora. E galera, ele também mexe aqui a perna. Mano, esse Twink tem articulação muito boa. Olha isso, o que ele faz com as pernas. Ele abre aqui também, ó. Tá um pouco mole essa perna aqui, mas ela abre, ó. Articulação dupla no joelho, ó. Mano, eu amo essa coleção. Mano. Olha isso, velho. Que da hora, mano. Tipo, que boneco que faz isso do camelô, né, mano? Articulação dupla. Eu sei que fica feio aqui, mas é camelô, galera. Não vou reclamar disso, entendeu? E é muito da hora essa figura do Trunks. Ela mexe aqui a botinha pro lado pro outro. A botinha, a outra do mesmo jeito. É uma figura bem conhecida, né, nos camelô e da... Ele tinha muito antigamente. E aqui a espada dele eu vou pegar e colocar nas costas dele. É bem fácil de colocar, ó. Você tem que encostar no pininho que tem lá. Ó, tem um pininho e você coloca lá a espada dele. Muito da hora, muito bacana isso aqui, ó. Ele não vem com a tirinha que coloca aqui, ó, a espada, né? Pra segurar, mas tudo bem, não tem problema. E aí, mano, é uma figura muito bem feita, muito bem detalhada. E uma coisa também que ele faz, ele tira essa jaqueta aqui dele, aqui, ó. Eu vou tirar aqui os braços, ó. E você tira a jaqueta e tirou a jaqueta aí. Dá pra colocar ele sem a jaqueta. Mas o problema é que ele... Né, que ele fica... Tipo, com as mangas, né? Então não tem sentido fazer isso. Mas se você quiser colocar, ó. Aqui tem os parafusos, ó. Tem os parafusos aí. O pescoço pintado. A faixa também pintada atrás. Tudo certinho. Pronto, galera. Botei a jaqueta de volta. E agora eu vou ensinar como trocar as mãozinhas dele, ó. Vou pegar aqui essa mão que segura a espada. Na verdade, não, ela não segura a espada. Mas dá pra colocar aqui pra fingir que ele segura. É só puxar, ó. Ela é bem dura, mas não quebra, entendeu? Troco esse boneco aqui direto, nunca quebrou. Não é porque esse aqui também vai quebrar. Olha, ficou com a mãozinha trocada, tá vendo? Muito da hora. E você pode colocar ele aqui pra segurar a espada. Muito da hora, galera. Muito da hora. E assim que troca a mãozinha dele. Bom, galera, aqui está o Trunks em comparação com outras figuras dessa coleção. O Freeza, o Trunks da alavanquinha, né, que é um pouco maior que ele, da SH Figuarts, que é o Trunks, Goku e Gohan, né, eu já fiz review de todos no canal, tá na descrição o link, tá bom? É só procurar no canal que eu já fiz review de todos. E olha, é uma figura que fica exatamente super legal com eles todos juntos, muito da hora de ter na coleção. Se vocês encontrarem, peguem esse Trunks, tá bom? Esse aqui é um pouquinho pior que esse. Se vocês quiserem, eu comparo os dois, só que tem muita diferença, né? Ele tá sem até sem os olhos, porque eu tô customizando ele. Galera, o cabelo desse daqui não encaixa nele, tá bom? Não dá pra trocar, fica esquisito, não encaixa. Tem gente que fez customização, né? Colocou esse rostinho aqui, ó, Super Saiyajin nesse cabelo aqui, mas... Eu não consegui, entendeu? Eu vou tentar fazer depois. Se eu fizer, eu mostro pra vocês. E é isso, galera. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Recomendo muito esse Trunks. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. E valeu!